A obesidade é um dos maiores problemas de saúde pública no mundo, segundo a Organização Mundial da Saúde. E a cirurgia bariátrica é considerada uma aliada importante no tratamento. Sabia que o procedimento pode ser realizado pelo SUS? Tá explicado. Obesidade é uma doença crônica de origem metabólica, caracterizada pelo acúmulo excessivo de gordura no corpo. A OMS estima que no mundo mais de 2 bilhões de pessoas sejam obesas ou estejam com sobrepeso. No Brasil, um em cada 4 adultos estava obeso em 2019. Os casos mais que dobraram no país em 17 anos. A doença tem múltiplas causas, como predisposição genética, alterações hormonais, distúrbios psicológicos, sedentarismo e maus hábitos alimentares. E além de comprometer a qualidade de vida, é fator de risco para outras doenças, como problemas cardiovasculares, diabetes tipo 2, hipertensão e a própria Covid-19. O diagnóstico pode ser realizado através do cálculo do índice de massa corporal, que nada mais é do que o peso dividido pela altura elevada ao quadrado. IMC entre 25 e 30 significa sobrepeso e a partir de 30 já indica obesidade. Em quadros mais leves, primeiro são indicadas a reeducação alimentar e a prática de exercícios. Se não surtir efeito, a cirurgia passa a ser uma opção. Nos casos mais graves, o procedimento pode ter indicação imediata. Para quem tem plano de saúde, a cirurgia custa entre 20 mil e 40 mil reais. Se o paciente não tem condições, pode recorrer ao SUS. Mas para isso é preciso atender a alguns requisitos, como apresentar IMC entre 40 e 50 ou a partir de 35, se houver alguma comorbidade. Quem estiver dentro do perfil deve marcar uma consulta em alguma unidade pública de saúde. Depois é preciso aguardar na fila. O tempo de espera é uma das principais queixas dos pacientes, como explica o presidente da Sociedade Brasileira de Cirurgia Bariátrica, Fábio Viegas. É uma espera elevada, uma espera longa. Hoje no Rio de Janeiro você tem uma espera de mais de 10 anos, aproximadamente são mais de 5 mil pacientes aguardando na fila. Muitos pacientes morrem aguardando a cirurgia. Isso deve ser combatido com o aumento do número de serviços do SUS no Brasil. Meu aconselhamento nesse momento, como profissional de saúde, como médico, é tentem fazer algum tipo de atividade física e tenham também uma alimentação mais saudável. Isso é fundamental para a saúde como um todo. Tá explicado? Até a próxima!